E aí, galera do canal, aqui é a dica do ponto. O câmbio original, ele é bem mais alto, e quando vocês engatam a segunda, ele pega no encosto de banco aqui, ó. É, isso aí mesmo aqui, ó. Esse aqui ele tem um encosto, né? Uhum. Massa. Aí a dica, vocês levantam isso aqui, ó, com arco de serra mesmo. Vocês cortam, compram um durepox e faz a emenda mais baixo, depois de cortar. Aí deixa secar a noite toda, no dia seguinte já tá bom pro uso. Se o cara quiser, por exemplo, usar uma solda, ele pode usar também, pode, né? Pode usar uma solda também. Já dá pra aproveitar pra lubrificar ali o trambulador. Trambulador. É. Isso aqui é graxa branca, né? Graxa isso, náutica, né? Isso. Massa, e aqui também, ele de fábrica tem uma trava pra engatar a ré. Precisando. Dá pra... Sim, a trava da ré. Explica aí dá o esquema. Pra... Bem aqui, quando você vai engatar a ré, você tem que puxar o negócio pra cima. Uhum. Aí, se você estirar a trava, o plástico que tem aqui, ele engata a ré direto, sem precisar apertar nenhum botão. Ah, é bom que ele também evita de raspar, porque esse carro de fábrica, tu vai engatar a ré, ele dá umas raspadinhas. Aqui não, aqui tu engatou a ré, ele vai, ó. Sem apertar nada, sem fazer nada. O Volkswagen, né, velho? Fica igual o câmbio de Volks. Curtinho, justo, perfeito. Ô, massa demais, velho. Eu vou botar essa dica no canal aí, viu, galera? Isso aqui é do evento aqui do encontro que a gente tá tendo. Primeiro encontro do Clube do Punto aqui no DF. E uma dica maneiríssima, velho. Isso aqui, cara, eu acho que eu falei isso no meu carro também. E olha que legal também. Também tem um Dojin. Muita gente pergunta aí, ó, como é que faz. Né? Então você vê aí, ó, o painel dele é bem parecido com o do meu. Sonzinho. Bem bacaninho, um grave, uns kits duas vias bons. E a moldura, ó. Muita gente fala, essa mas... Essa moldura aqui, ela é uma madeira, é de madeira pintada na cor do carro, ó. Ah, legal. É MDF. Bacana. E esse é aquele cara lá da Feira dos Importados que faz, né? Isso. Entendi. E o bom que o todo da madeira não fica nem diferente não, né, velho? Mesmo sendo plástico e madeira, não fica diferente, né? Tem uns carros que é preto também, Black Piano ele faz também. Sim, faz o Black Piano também. Bacana demais, velho. Ele já deixa os controles adaptados na central do volante, ele corta os fios lá. Sim. Bacana demais. Esse aí vai ser o próximo projeto que eu vou fazer lá, pô. Botar o Dojin e botar a moldurazinha. Vai ficar bem legal. É isso aí, pessoal. Vou deixar essa dica pra vocês aí. Entendeu? Tanto a moldura. Porque tem muita gente que compra aquelas molduras que, né, trava aqui, né, as aletas do ar, né? Que é uma moldura bem cara e pequena a entrada de ar. Sim. Aí você que não quer travar as aletas ou se incomoda de ter as entradas de ar pequenas, você pode fazer essa adaptação aqui, ó. As madeirinhas aqui, cortadas sob medida, a adaptação do aparelho e fica legal do mesmo jeito aí, ó. Uhum. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Então se inscreve no canal aí. Curte, compartilha. É isso aí. E tamo junto. Até o próximo vídeo aí.